Bateu, foi? Caralho, família, eu me perdi na curva. Hã? Mano, deu tempo de frear, velho. O quê? Deu tempo de frear. Tá filmando. Caralho, família. Viado. Mano, você passou por mim? Eu me perdi na curva, cara. Eu achava que era tudo curva aqui. Aí eu... Machucou? Não. Pera aí. Desligou. Aí. Segura aí. Isso aí anda, hein, tio? É isso aí. Gabriel, tomou na cabeça. Aê! Me fala como que ia ser um fora da lei assim, derruba a cancela e tudo. Aí, será que mudou? Ô, será que mudou, pai? Thank you.
Ai, caralho. Mas eu vou censurar. Vou tentar colocar não só o pi, porque o pi, velho, é muito chato, eu não gosto. Faz um barulho escandaloso no seu ouvido. Eu vou colocar umas foquinhas, uns patinhos. Não é dar certo jogar não, parceiro. Filho da puta. Se eu não me engano aí, dos conhecidos meus, R$2.000 só pra abrir. Só pra abrir o motor, identificar, entendeu? Que viagem é essa, velho? Da onde vem a miséria? Pô, brincadeira, hein, mano? Que isso, cara? Rapaz! Meu Deus do céu, cara! Quase me matou do coração, rapaziada! Porra, aí é foda, hein, mano? Na contramão, cara aí, ó. O mais fácil é de segurar a motocaí por conta do vidão, pai. Coloquei ele mais pra cá, tá ligado? Tá parecendo que a moto ficou mais leve. Ó, abastecidas aqui. Não, pai, assim você não se quebra, né, velho? Filho da mãe? Cadê o retrovisor, viu, Satanás? Fazer graça aí, palhaço. Não tá me vendo, né, porra? Tu não tá me vendo, né? Fica a porra. Ah, então. Aqui tá aqui. Vai matar, vai matar! Isso é homem com arma! Isso é homem com arma! Isso é homem com arma! Isso é homem com essa porra aí! Ai, não é foda! Oxi! Tem isso aí que tem nada não, né? Isso é homem com arma! Não é foda, filha da...